Olá, eu sou a Selma Monteiro, aqui do canal Selma Monteiro Crochês. O vídeo de hoje nós vamos fazer mais um passo a passo aqui para o canal e nós vamos estar então confeccionando um guardanapo, tá? Vou fazer aqui o bico do guardanapo e para isso eu vou estar utilizando a linha Anne nessa cor verde e nessa cor amarelo, tá? A linha Anne. E para trabalhar com a linha Anne, eu vou estar utilizando essa agulha aqui, que é a linha Soft 1,75. Mas aí vocês podem fazer da cor da preferência de vocês, ok? Então, hoje nós vamos aprender o passo a passo desse guardanapo, né? Fazer um biquinho aqui no guardanapo, um biquinho de crochê. Eu espero que vocês gostem. Eu ainda não tenho no canal nenhum passo a passo de biquinho de crochê para guardanapo. Então, hoje eu vim trazer para vocês. Eu espero que vocês gostem. Vamos aprender então? Vamos começar a trabalhar com a linha Anne verde, tá? Primeiro com o verde. Eu vou mostrar para vocês o jeito que eu costumo iniciar. Mas aí, se vocês tiverem uma outra maneira de iniciar o trabalho, então pode fazer também, tá? Então, aqui no cantinho, num desses cantinhos, olha, aqui já é a parte da frente, né? Tá do lado contrário, porque eu estou filmando aqui, né? Então, aqui eu vou vir aqui nesse primeiro cantinho, e aqui eu vou deixar um pedaço de fio para fazer o acabamento, tá? Vou vir aqui, próximo ao cantinho, vou introduzir a agulha e vou lá buscar o fio, olha. Trago o fio para frente e aqui eu vou fazer eu vou dar um nozinho aqui, tá? Então, essa é a forma que eu costumo iniciar, tá? Então, vou vir aqui e vou fazer aqui um nozinho para nós podermos começar a trabalhar. Então, para ficar mais reforçado, eu vou vir aqui depois e vou dar um segundo nozinho aqui, tá? Vou vir aqui e já vou fazer outro nozinho, não precisa apertar muito, não, tá? Então, fiz aqui o nozinho inicial, agora eu vou introduzir a agulha, vou levar esse fio, ó, vou deixar esse fio aqui já para fazer o arremate, tá? Vou laçar o fio e vou. Deixa eu fazer aqui novamente, olha, eu vou laçar o fio, lacei o fio. Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui, vou dar um espaço, né, suficiente para as três correntinhas. Vou vir aqui, vou puxar o fio, olha, e agora aqui eu vou fazer um ponto baixo. Então, vai ficar assim. Depois, nós vamos terminar esse ponto aqui, tá? No final da carreira. Aqui, eu vou fazer apenas duas correntinhas para chegar aqui no cantinho. Olha, fiz duas correntinhas e cheguei aqui no cantinho. Aqui, eu costumo fazer assim, olha. Vou soltar um pouco esse fio. Vou vir aqui no cantinho, às vezes ele é um pouquinho difícil, para ajudar a fazer esse furinho, olha, agora eu fiz, tá? Se ficar muito difícil, você pega uma agulha de tapeçaria que ela faz esse furo aqui facinho, tá? Ó, fiz um furinho aqui, e aqui eu vou prender esse fio, olha, que nós estamos trabalhando. Então, agora eu vou pegar esse fio, olha, que está aqui, e vou puxar aqui, olha. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo, vou introduzir a agulha no mesmo, aqui, olha, nesse mesmo ponto que nós fizemos, aqui vou lá, vou buscar o fio. Lacei e aqui vou fazer outro ponto baixo, tá? Assim. E agora vamos fazer duas correntinhas.
Vamos vir aqui no mesmo ponto aqui, olha. E aqui vamos fazer também um ponto baixo. Então, o cantinho vai ficar assim. E aqui ele fica preso. Então, na sequência, nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Se você quiser fazer um espacinho de duas correntinhas, também pode. Então, eu vou fazer um espaço de três correntinhas, vou dar um espaço aqui, vou vir aqui, olha, mais ou menos um espaço onde dê certo as três correntinhas, tá? Venho aqui e vou buscar o fio. E aqui faço um ponto baixo. Vou fazer as três correntinhas e vou seguir fazendo a mesma coisa, tá? Dou o espacinho e busco o fio e faço um ponto baixo. Então, vai ficar assim. Eu vou fazer assim em toda a carreira, tá? Em todo o guardanapo. A hora que chegar aqui nesse outro cantinho, aí eu vou mostrar para vocês também como que nós vamos fazer, mas é igual esse aqui. Tá bom? Eu trabalhei aqui, olha. Então, ficou assim, olha, até aqui no cantinho. Aqui, o cantinho, nós vamos trabalhar da mesma forma que fizemos aqui. Então, esse biquinho que nós estamos fazendo, não tem necessidade de nós contarmos os bloquinhos, né? E também de ser número par, tá? Porque nós vamos trabalhar em todos eles, então, não tem necessidade de contarmos, tá? Então, aqui, fiz as três correntinhas, vou vir aqui nesse cantinho, vou buscar o fio e vou fazer aqui um ponto baixo. Aqui, nós vamos fazer duas correntinhas apenas. Aqui, também, vamos fazer a mesma coisa, olha, vamos vir aqui, vamos furar aqui a pontinha, tá? Se você tiver dificuldade de furar, você pega a agulha, então, de tapeceiro, que ela fura mais fácil, tá? Então, aqui nós vamos pegar o fio e fazer aqui, então, um ponto baixo, vamos prender esse fio. Vim aqui no mesmo pontinho que trabalhamos, buscar o fio, fazer um ponto baixo, as duas correntinhas. E vamos vir no mesmo lugar e vamos fazer, então, aqui mais um ponto baixo. Então, o cantinho vai ficar assim. E vamos seguir fazendo, então, as três correntinhas e prendendo com ponto baixo até nós fazermos toda a volta do guardanapo, tá? Então, eu vou fazer aqui e volto com vocês. Bom, chegamos aqui no final da carreira, olha, trabalhei por todo o nosso pano de prato, né? Tem pessoas que chamam guardanapo, tem pessoas que falam pano de prato, né? Então, trabalhei aqui o pano de prato, cheguei aqui, fiz as três correntinhas. Agora, para finalizar a carreira, eu vou vir aqui, olha, nesse primeiro ponto que nós começamos a trabalhar, vou introduzir aqui, olha, por baixo, a agulha por baixo. E aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo para fechar a carreira. Alongamos o fio e podemos cortar. Agora vamos trabalhar com o amarelo. Bom, então aqui com a linha amarela eu amarrei aqui nesse espaço aqui, olha, nesse primeiro espaço aqui, que nós temos dois espaços no cantinho, amarrei aqui e já subi três correntinhas. Agora, nós vamos fazer um bloquinho com sete pontos altos, tá? Então, eu vou fazer aqui sete pontos altos dentro desse bloquinho. Eu vou fazer aqui os sete pontos altos e já volto. Para o vídeo não ficar muito longo, então, eu vou fazer aqui e já volto. Fiz aqui os sete pontos altos, agora eu vou alongar um pouco esse fio, soltar a agulha. Vou vir aqui, olha, nessas duas alcinhas desse primeiro ponto alto que nós fizemos, laçar o fio novamente
E aqui, olha, eu vou puxar ele para cá para fazer um ponto baixíssimo, e aí eu já ajusto ele, e aí eu formo a primeira pipoca, olha, vai ficar assim, tá? Agora eu vou introduzir a agulha aqui dentro dessa pipoca aqui, olha, e vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo, não, perdão, um ponto baixo. Na sequência, eu vou subir aqui uma, duas, três correntinhas, vou vir aqui nesse mesmo espaço aqui dentro e vou fazer um ponto baixo. Vou subir mais três correntinhas, vou vir no mesmo espacinho aqui dentro e vou fazer mais um ponto baixo. E vou fazer mais três correntinhas. Vou vir dentro desse mesmo espacinho aqui, olha, e vou fazer mais um ponto baixo. Então, vai ficar a nossa primeira tulipinha. Agora, vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. E vamos vir aqui, olha, para esse próximo. Para esse próximo espaço, e aqui vamos fazer um ponto baixo. Vamos subir três correntinhas, vamos laçar o fio, vamos vir para esse próximo espaço aqui, e aqui vamos fazer também os sete pontos altos. Então, vou fazer aqui os sete pontos altos, e depois vou trabalhar as três correntinhas, fecha com três correntinhas, prende com ponto baixo, três correntinhas, prende com ponto baixo, mais três correntinhas e prende com ponto baixo. Vou fazer isso por três vezes. E vamos fazer isso até o final aqui da carreira. Na hora que chegar aqui no final, eu volto para nós finalizarmos aqui a parte das tulipinhas. Bom, então, olha, o nosso trabalho está ficando assim, olha, até agora. Aí eu vou fazer mais uma vez aqui a tulipinha para não ficar nenhuma dúvida, tá? Então, aqui eu vou deixar o fio um pouco alongado. Vou vir aqui no primeiro, nessas duas alcinhas aqui, olha, do primeiro ponto alto que nós fizemos, vou buscar o fio e com a ajuda desse dedo, com essa ajuda desse dedo aqui, olha, eu vou ajustando o fio e ao mesmo tempo que eu vou ajustando, eu vou trazer aqui e vou fazer um ponto baixíssimo. Então, fechando aqui, olha, tá? Para formar a pipoca. Agora sim, entro aqui e faço o ponto baixo e sigo fazendo então as correntinhas e prendendo aqui. Só fiz aqui novamente para não ficar nenhuma dúvida de como faz então esse ponto pipoca. Cheguei aqui na última tulipinha aqui, né? Aqui nós já vamos vir aqui e fazer o ponto baixo, subir as três correntinhas. E aqui vamos fazer então, prender um ponto baixo, vamos subir novamente três correntinhas, vamos vir no mesmo espaço aqui, prende com ponto baixo. Peraí. E vamos subir mais três correntinhas e prender com ponto baixo. Opa, caiu aqui. Bom. Aqui vamos vir aqui, prende com ponto baixo. Vamos fazer três correntinhas. E aqui chegamos aqui no final e já podemos prender aqui com ponto baixíssimo e finalizar a carreira, tá? Aí depois é só arrematar esse fio. Bom, então as nossas tulipinhas ficaram assim, olha. Ficou bem delicado, né? Um trabalho bem delicado, ficou muito lindo.
Para quem quiser finalizar elas assim, então, como eu falei, é só cortar o fio ali, prender com um ponto baixíssimo, cortar o fio e arrematar, tá? Mas eu vou fazer mais um detalhezinho aqui nessa, em toda a volta, tá? Aí eu vou mostrar para vocês como eu vou fazer um detalhe para ficar um detalhe a mais no pano de prato, tá? Eu vou fazer aqui um para vocês verem e depois eu vou dar sequência. Dando sequência aqui, então eu vou subir aqui três correntinhas, tá? Uma, duas, três. Então aqui eu não cortei o fio, tá? Mas quem for fazer só as tulipas, então pode cortar o fio e arrematar. Mas como eu vou fazer esse detalhe a mais aqui, então eu deixei sem cortar. Tá? Então, fiz aqui as três correntinhas. Vou vir aqui nesse próximo espaço que temos aqui, e aqui eu vou fazer um ponto baixo. Vou subir três correntinhas, e vou vir aqui nessas duas alcinhas aqui, olha, e vou fazer um ponto picô, tá? Olha, vou fazer um ponto picô, três correntinhas. Vou vir para o próximo espacinho aqui e vou prender com ponto baixo. Vou subir então as três correntinhas e vou fazer o ponto picô. Olha, assim. Três correntinhas. Vai para o próximo e faz a mesma coisa. Então vai ficar assim, olha, tá vendo? Só para ficar um detalhe a mais, né? No nosso pano de prato. Eu vou fazer pelas três partes que nós não trabalhamos ainda, né? Porque só trabalhamos essa parte aqui que é da tulipa, né? No amarelo. Então, eu vou fazer aqui as três partes restantes. A hora que chegar aqui no final, eu volto para nós finalizarmos o vídeo. Então, eu finalizei, o nosso pano de prato ficou assim, olha. Passando assim para mostrar para vocês como ficou toda a volta, olha. Então ficou assim o nosso trabalho do vídeo de hoje, tá? É só um detalhe aqui que eu vou mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Olha, aqui então eu falei para vocês que eu estava fazendo com, deixa eu pegar minha agulha aqui que eu vou mostrar aqui, olha. Então, essa carreirinha aqui, eu falei que eu estava trabalhando três correntinhas, prende com ponto baixo, três correntinhas e faz um picô, né? Nós estávamos trabalhando assim. Só que aqui no meu ponto, eu achei que ficou melhor com duas correntinhas, tá? Duas correntinhas apenas de espaço entre um picô e outro, tá? Então, vocês vão ver no ponto de vocês, tá? Se vocês também forem fazer esse trabalho aqui, como eu mostrei, tá? Esse picôzinho. Então, vocês veem no ponto de vocês, tá? Se vai ser necessário colocar duas correntinhas de separação aqui ou três, tá? Aqui eu achei que com três e não ia ficar muito bom no meu ponto, tá bom? Aí vocês verem o que fica melhor, aí a gente vai adaptando com o ponto da gente, tá bom? Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Deixa eu finalizar o vídeo para vocês. O nosso pano de prato, ele está finalizado e nosso trabalho ficou assim, olha. Vou mostrar aqui as tulipas para vocês verem como ficou, olha. Ficou assim, tá? E aqui para fechar a carreira, eu esqueci de falar para vocês, né? Então, aqui eu fechei com um ponto baixíssimo e arrematei o fio, tá? Só isso. Então, eu não mostrei o final aqui para vocês, mas é só fecharmos aqui com um ponto baixíssimo, onde nessas correntinhas que nós iniciamos, tá? O barradinho com o amarelo e arrematar o fio, tá? Bom, então esse aqui foi o vídeo de hoje desse
pano de prato modelo tulipa. Eu espero que vocês tenham gostado. E aqui então é mais uma opção aqui, ó, para fazer esse barradinho aqui, que ficou bem delicado, né? Olha, e bem fácil de ser confeccionado. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e que consigam também realizar trabalhos assim. E sempre que fizer um vídeo aqui, seguindo o passo a passo aqui do canal, e vocês quiserem me marcar lá no Instagram, vocês vão me encontrar lá como Selma Monteiro 98, tá? Eu sempre posto fotos dos trabalhos que faço lá no Instagram, e se vocês me marcar lá, eu vou gostar de ver o trabalho que vocês conseguiram realizar pelos vídeos aqui do canal. Para quem ficou comigo até aqui no vídeo, eu deixo o meu muito obrigado. Para quem já é inscrito aqui no canal e também gosta dos meus vídeos, eu deixo o meu agradecimento, tá? Então, o vídeo de hoje foi o passo a passo desse trabalho, que fica lindo e é bem fácil. Eu espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.